Bom, a gente tem um espaço aqui para ajudar a encontrar o seu animalzinho de estimação que fugiu. Oba, é assim, ó. Cadê meu bichinho? Ele ainda não tem uma vinheta especial, mas ele já tem um latido todo especial. Você tá ouvindo? Ó, tá vendo? A Érica tá desesperada. O negão sumiu. No Eco Cachorro dela, sumiu no bairro Jandaia 2, em Birigui. Cadê ele? Ué, mas negão, ele é branquinho, rapaz. Que coisa, sei lá, não dá pra entender nada. Mas tá aí o cachorro. Ah, que bonitinho, né? Sumiu mesmo, Érica. A gente fica triste quando... Ah, que bonitinho, gente. Ela contou que o filho dela não tá nem dormindo, porque tá sem o cachorrinho. Então, se você é de Birigui e souber do paradeiro dele, entre em contato com a gente pelo 3636-3027. É um cachorro diferente, dá para saber mesmo. Se vê na rua aí, dá pra gente saber, né? Vamos fazer a nossa parte, vamos devolver a tranquilidade aí pra família, vamos devolver também a tranquilidade pro cachorrinho, que, de repente, não tá feliz onde está. Ele queria voltar para a casinha dele, não é verdade?